Fala, família, com sol na cara, mais feliz da vida. Tô aqui na New Bahia Harley Davidson pra pegar minha moto. fechei negócio. Peguei uma motinha, zero quilômetro, aqui na New Bahia Harley Davidson com o Raimundo. Mas também tem outras pessoas envolvidas que vocês vão saber já já. E aqui, ó, galera, é onde a história começa. E aqui é o playground de todo jaquetinha, né? Ou todo pseudo jaquetinha, ou quem quer ser, o wannabe, né? Quem quer ser jaquetinha. Tem muita gente invejosa aí que diz que não quer ser, mas quando vê uma moto dessas aqui, enlouquece. Deixa o Raimundo chegar aqui para ele apresentar as motos. Rapidamente vou fazer aqui um overview para vocês curtirem aqui essas belezas. Aqui as meninas. Fazer um overview rápido. E essa novidade aqui que o Raimundo vai mostrar para vocês já já, que é a Iron 1200 na cor azul, que ele tinha falado lá no outro vídeo. E galera, não sei se dá para vocês perceberem no vídeo, mas realmente a cor é linda. Eu até fiquei assim, mas eu queria a pretona mesmo, a Vivid Black. Mas essa azul, ela tá linda. A única diferença é que o escudo, né, essa carenagem, ela não é azul, é preta. Podia ser azul. Mas galera, e o grafismo combinou super com essa cor azul. Tá muito legal. Tá de muito bom gosto. Ah, deixa eu mostrar ali. Ó, essa aqui é uma Fat Boy. Aqui, eu sempre me confundo. Essa aqui é uma 883, tá? Eu acho. É uma 883. Ou é um Iron? Ai meu Deus, é uma 883. Iron 1200, eu acho que é uma 883. Eu sempre me confundo. Eu não sou muito bom pra algumas motos da Harley não, tá, pessoal? Essa aqui é branca, a 1200 branca. E essa aqui é a minha. Olha só, e eles fazem todo um carinho, né, pra gente que vai receber a moto. Isso aqui é pra tirar foto, tá? Porque é um momento especial, né? Todo mundo que vai comprar uma Harley tá realizando um sonho, né? Uma experiência. Então tem toda uma preparação, né? É legal demais, é muito legal. Eu sou da casa, né? Conheço os caras, sou amigo aqui do pessoal, mas mereço também, né, galera? essa comissão de boas-vindas aqui. E esse cara aqui, ó. Esse cara, ele é o culpado de tudo. Eu vou entrar, posso entrar? Depois ou agora? Deixa eu entrar então. O povo tá trabalhando. Oi. E aí, pessoal, tudo bom? Tô filmando aqui. Deixa eu... Tudo bom? Você é o culpado, é em primeira pessoa, viu? Esses daí são os caras que você provavelmente não vai precisar, que são os caras de pós-venda. É. Não, precisa sim. Que é o que. Vocês é que dão carinho pra gente, pô. Com certeza. Não é isso? Pós-venda é que faz o carinho pra gente. Qual o seu nome, irmão? Adson. Giovanni? Giovanni. E esse aqui, eu vou fazer em primeira pessoa aqui apertando tua mão. Esse é o culpado de tudo. Esse cara aqui que me trouxe pro lado negro da força, que é o lado bom. Não, você veio pra luz. Que luz, pô? Que luz? Olha aqui minha camisa, pô. Que luz, rapaz. Não quero luz nada. Eu sou do lado negro da força, pô. O lado negro da força é bom também. Você é o cara, velho. Você é o cara. Deixa eu dar um abraço aqui, ó. Esse cara aqui é o culpado de tudo. Desde aquele primeiro vídeo lá que vocês viram lá da Pop 100. Ano passado. Mas a gente já se falava antes, mas assim... Esse é o cara que faz parte disso aqui, que faz essas coisas do marketing, as loucuras serem implementadas. É o cara da loucura, é o cara da criatividade, mas também foi ele que me fez realmente comprar uma Harley. Eu sou mais um da família, é uma grande família. Botou o ciclismo, é uma grande família. Você agora tá num segmento que é a família Harley Davidson, mas estamos todos na mesma família. Mas você me fez comprar minha primeira Harley, que foi a Heritage. Você me orientou em tudo, praticamente, porque eu me baseei muito no que você sabia. Comprei a minha primeira Harley, troquei muita ideia com você, mas eu queria, aí quando eu pensei em fazer o downgrade, a gente já tava meio caminhando aqui. Então,
Xandão, ele fez, você fez o vídeo, né, mostrando tudo lá no, na oficina mecânica e tudo mais. A gente fez o vídeo da ativação. Ativação, certo. Ativação da moto. Ele vai... A gente foi passando informações para Chico, ele vai narrar porque nosso mecânico estava tímido, não quis falar não tanto. Não tem problema, eu vou narrar. Mas a gente tem as imagens do que é a ativação de uma moto, do nascimento de uma moto Harley Davidson na concessionária. Isso. E aí eu vou receber o Fob, Fob. Das mãos dele, né? Não, vai haver uma entrega técnica que Raimundo vai fazer, que ele vai explicar tudo da moto. Você vai ser especialista na sua M200. Mas eu quero que você me entregue. Eu vou entregar, não tem problema não. Eu vim especialmente pra isso. É verdade, a frescurada lá. Vamos nessa. Mas a entrega técnica não é frescurada não, pessoal. Não é frescurada não. Não. É importante porque você vai entender todos os dispositivos da moto, que... que você tem que saber da moto. A moto tem dispositivo de segurança, que a pessoa precisa compreender como é que funciona, até de manuseio mesmo. Beleza. E aquela Iron que eu botei no Instagram, que vocês vão ver, vou ver se dá pra botar o link aqui, eu vou botar o link na descrição, tá vendo, é dele. Iron não, uma Fat Boy. Tá lá na frente, eu botei fotos no meu Instagram, tá à venda, contato com ele, a moto tá linda e o preço tá bom. Beleza? Tamo junto. Valeu. Então, família, aqui tô com a equipe de vendas e esse cabra aqui, que é o culpado de tudo. Vamos lá, Raimundo, mostra aí. Fica à vontade. Vamos lá. E vamos mostrando aí. Você vai falando aí, se quiser falar de preço. Fala o que você quiser. Então, a gente tem um showroom aqui com a parte das motos que tem na grade. Uma parte, porque é muito grande. Tem muitas motos que a gente não tem aqui. A gente tem uns modelos bem interessantes aqui. Começando por essa daqui, ó. Que é o lançamento mundial. Vamos pra cá. Aqui que não tem sol, vem pra cá, irmão. Isso, é uma moto que você tá convidada a vir aqui dar uma volta nela. Lowrider, né? Isso, essa é a nossa de test ride. Essa moto tem 1868 cilindradas e somente 295 quilos. Então a relação peso-potência é excelente. 295 quilos? Exatamente. 1800 cilindradas. E 16 quilos de torque. 1800 centímetros cúbicos de cilindrada, galera. Exatamente. 290 e quantos quilos? 295 quilos, isso. Caraca, velho. E 16 quilos de torque em só 3.500 RPM. Então é uma moto muito divertida. Ela é feita pra ser divertida. Ela é uma clubber bike. É um bike, carro, cara. É um carro. É um torque de um carro grande. É um carro. E é uma moto que é muito tranquila pra usar na cidade, porque ela tem um tanque de 19, mas se você olhar, ela não é uma moto tão espaçosa. Ela é estreita. Tem um pneu 180. Ó, galera, mais. Como ela é estreitinha, ó. Comando central, um razer alto, um guidão mais curto. Sim. Então é uma moto que você tem uma pilotagem muito boa para a cidade. Ela tem esses relógios que são bem interessantes. Abaixo fica o conta-giro e em cima o clássico velocímetro, com todas aquelas informações que a gente já sabe. Marcador de combustível, indicador de marcha, o range. Essa é a primeira Lowrider S da Bahia. Caraca, cara. É a primeira. Nossa, gente, linda. Linda mesmo. Logo depois dela. A clássica e a mais vendida, né? Isso. É a mais vendida? Hoje em dia existe uma briga. Ela fica brigando com a Fat Bob. Um mês uma vende mais, outra vende mais. Uhum. É, a Fat Boy é o carro-chefe. É uma moto que ela é mais famosa do que a própria Harley Davidson. É, graças ao Exterminador. Exatamente. O Schwarzenegger tem um papel importante nisso. Então é uma moto que ela tem um design bem clássico, mas ela foi completamente reformulada. Olha isso aqui, galera. Linda. Caraca, que detalhe. Esse acabamento é bem legal. Porque, na realidade, antigamente era couro, né? Era couro, exatamente. E aí os caras botaram metal, velho. É metal, galera. E o mais interessante é que se você observar essa moto, ela, de proporção, é bem maior que a Fat Boy mais antiga, aquelas 2017 pra trás. Uhum. Só que é uma moto mais leve, essa moto tem 307 quilos. E não vibra, tá? Já fiz o test ride com o motor 107. Isso. Não vibra. Exatamente. Não vibra. Eles reduziram em 70% a vibração do motor em relação às motos mais antigas. Ela só tem um nome igual, a Fat Boy antiga. O resto, chassi, motor, faixa elétrica, rodas, completamente novo. Banco... A moto é muito mais dócil, é uma moto muito mais usável. Iluminação LED, é uma moto sensacional. E é o carro-chefe, o pessoal sempre vem aqui e sempre quer ver a moto. Sempre quer ter contato com ela. Quanto tá essa moto? A Fat Boy é vendida a partir de R$ 73.990,
com essa configuração de motor. Porque aqui no Brasil tem duas opções de motor. O 107, que é o 1745 cilindradas, e o 114, que é o 1868 cilindradas. O 114 quanto fica? 114,79,990. E o 107? 73,990. É a diferença pequena, é, né? É diferença pequena. Você, na 114, você vai ter algumas opções de cores exclusivas, cores customizadas. Como é que funciona? Essa Fat Boy, se você observar, ela é dois tons. Tem aquela parte prata, que é o Barracuda Silver. Que é linda, por sinal. Exatamente. Linda essa cor. E essa parte aqui que a gente chama de Pinstripe, que é um Black Denim, preto fosco. Nas motos Customs, que são as nossas opções que vem na 114, ela vem com um grafismo completamente diferente. Vem um desenho diferente, vem um emblema diferente. Dependendo da moto, ela vem com uns desenhos aqui, que vem mini body shields desenhados aqui no tanque, no paralama, dianteiro e traseiro da moto. Uhum. E uma pintura com aquele flake na tinta, que é muito bonito, bem acentuado. É, o flake que ele tá falando, galera, é tipo, são flocos, né? Os floquinhos isso. Na pintura. Então é um negócio que dá uma diferença. Aqui ela, a gente tá vendo fosca, né? Pintura fosca. Que é linda. Linda. O interessante dessa moto é que, apesar dela ser fosca, essa parte aqui que tá no sol, você ainda consegue ver o granulado da pintura brilhante que fica por baixo. A parte de acabamento da Harley é uma coisa que é fora da caixa. E me fala, as pessoas se assustam quando a gente fala de preço. 79 mil, 70 e tantos mil reais. Mas fala aí pra galera, como ela tá mais acessível hoje pra comprar? Quanto é que o cara tem que dar de entrada pra levar uma Fat Boy pra casa? Vem pra cá, Raimundo. Eu costumo sempre fazer o cliente fazer uma reflexão. Se você colocar na base de cilindrada, é uma moto de 1.700 cilindradas. Nessa faixa de preço, tem motos até mais caras com ela com cilindradas inferiores. Só que no caso da Harley, você vai ter uma moto que tem um valor de seguro muito mais baixo, porque são motos que não tem índice de furto. Comparado com essas motos da mesmo valor, né? Exatamente. Tá, vem pra cá, vamos girando. A escala de manutenção é muito mais longa. Então, a Fat Boy dessa, você vai rodar 8 mil quilômetros ou um ano para poder fazer a revisão dela. Então, você vai ter uma moto confortável, uma moto que vai te atender bem dentro da cidade, dentro da estrada. É uma moto que, se você cuidar, você vai ter a moto para sempre, né? Que o lema da Harley é fazer motos para durarem 100 anos. Isso. Então é uma moto que é uma joia. Então você tem um valor acessível. A gente tem uma parceria com o Bradesco, que você consegue, hoje em dezembro, fazer um financiamento dessa moto, até mesmo sem entrada. Sem entrada a gente consegue financiar. Aprovando a ficha, você vai ter 90 dias para pagamento da primeira parcela, a ficha sendo aprovada com o Bradesco, que é o nosso parceiro de financiamento. Mas me fala aí uma média. Eu sei que às vezes vocês lançam as promoções. Claro, galera, é o seguinte, preços mudam, promoções mudam. Isso. A gente está falando em dezembro de 2019, isso. Ok? Isso. Então, tome como referência dezembro de 2019. Se você está assistindo isso em 2020, final de 2020, não está valendo, tá? Isso. Mas vamos lá, vamos ter uma ideia aqui. Isso. O Cabra, ele dá 20 mil reais de entrada. Sim. Com 20 mil reais de entrada, a parcela fica por volta de 1.600 reais. Que é o preço de uma moto da... É mais barato do que uma moto da categoria. Isso. Exatamente. Da mesma categoria. Exatamente. Do concorrente. Exatamente. É fato. É fato. Eu tô dizendo isso, galera, porque eu sei mesmo. Eu já pesquisei preços. Se você for no concorrente, que é o concorrente direto, essa moto aqui, ela é mais barata. A manutenção, sim, é mais barata, entre os dois. Muita gente fala assim, poxa, mas a Harley é mais barata do que o concorrente. O concorrente que é inglês. É mais... Tô certo? Com certeza. É mais barato? É. Por que que eu não indico as motos inglesas desse concorrente? São boas? São. Mas são muito caras de manter. Sim. É muito cara. Harley não é tão caro assim de se manter, devidas as proporções, ok? Porque você acha a peça dessa moto aqui em qualquer lugar do planeta. Sim, sim. Você acha peça de Harley em qualquer lugar do mundo e você acha em muita quantidade. E aqui no Brasil a gente tem muita peça. Então, se você precisar de uma peça dessa moto, uma peça até de uso comum, você vai achar aqui na concessionária. E se não tiver na concessionária, em pouquíssimo tempo chega. O concorrente, ele tem vários problemas de envio de peças. Às vezes peças básicas os caras não têm e tem que mandar trazer da Inglaterra. Só pra vocês entenderem. Sim. Então, de fato, a Harley, ela tem uma manutenção mais barata.
E se você ainda acha, poxa, mas a manutenção na concessionária é muito cara, tem o do it yourself. É uma moto feita para você também meter a mão, se você quiser. Exatamente. É a política, se eu tiver errado. Com certeza, é a política do americano e da própria Harley. Eu costumo sempre dar os exemplos dos acessórios da Harley. Se você comprar um acessório, ele vai vir uma ferramenta para você instalar, um manual de procedimento de instalação e manutenção. Então, toda a marca é voltada para você ter a moto, você conseguir manter ela e conseguir fazer certos tipos de customizações também. O catálogo de acessórios da Harley tem mais de 900 páginas. Então, o céu é o limite. Então, dentro dessas 900 páginas, a Harley não te obriga a fazer procedimentos muito complicados, a coisa fora de um usuário comum. Sim. Sempre vai ter a opção de você fazer a instalação. Se for uma coisa mais complicada, que exige funcionamento e modificação de motor, aí já é necessário vir aqui. Ou a parte eletrônica, parte, né? Parte eletrônica é importante. Exatamente. Trazer aqui, porque exatamente, os caras têm o equipamento correto para fazer o ajuste eletrônico. É muito importante ressaltar que essas motos, elas têm essa estética de moto clássica, mas são motos extremamente modernas. Os cabos delas não só passam corrente elétrica, passam dados, que a gente chama de linha CAN. Então, por exemplo, uma moto dessa que queima a lâmpada, ela automaticamente acende uma luz acende de alerta. A luz de alerta. Ela faz teste de continuidade. Então, qualquer tipo de alteração eletrônica mais aprofundada é necessário fazer com a concessionária, porque nós temos o pessoal treinado. Inclusive, a gente tem um técnico que passou essa semana toda lá em São Paulo atualizando os conhecimentos dele para continuar mexendo nessas motos. Então, isso é muito importante. E essa aqui? Essa é outra Fat Boy. Aqui é uma Barracuda Silver. Brilhante. Ah, tá. Brilhante. Ali era fosca, essa é brilhante. Tá. E aqui? Outra Lowrider S. Essa tá pronta entrega. Essa moto... Cara, essa tá linda, viu? Lançamento mundial R$73.990. Aquelas mesmas situações que eu comentei. Você pode adquirir essa moto aqui sem trava. Cara, eu ia nessa aqui fácil. Porque ela é mais... Ela dá a impressão de ser mais ágil no trânsito. Dá. E ela... Ela, sinceramente, eu vou até me atrever a falar uma loucura aqui. Ela me lembra a minha Iron, sim, só que mais comprida. Verdade, verdade. Ela lembra, claro, o motor é absurdamente mais torcudo, mas ela lembra muito uma Iron da linha Sportster. Isso. Só que ela é mais comprida. É mais então, comprida. Se a minha teoria de ter uma moto menor para poder ter uma dirigibilidade, uma mobilidade no trânsito, eu acho que eu vou fazer um upgrade no futuro para essa Lowrider. É uma escada justíssima, porque você vai ter os aprimoramentos tecnológicos de conforto e segurança da Softail e vai manter a proposta que você quer, que é uma moto ágil, fácil para usar dentro da cidade. Exatamente. E vai ter até uma estética um pouco parecida. Parecida, né? A carenagem. Aí, ela lembra bem. Me mostra aqui de novo. De novo, Raimundo. Vamos só ligar aqui o quadro. Porque, dela, galera, o painel eu acho que é um show à parte. Ela tem um RPM digital, tem um RPM digital e tem um analógico aqui embaixo. Aqui é o RPM digital. Isso. Essa motocicleta. E aqui o analógico. Então ele tem as duas coisas? Tem as duas coisas. Caraca. Essa motocicleta, ela tem 6 marchas, ela tem uma tomada USB que fica escondida do lado de cá se você quiser colocar um celular pra carregar. Onde é? Mostra aqui. Fica aqui, ó. Vamos ter lá. Que dar a volta. Cara, eu acho que isso vai ser meu upgrade, viu? Chegamos nela. Aqui embaixo tem essa tampinha aqui quadrada que a gente retira ela. Vou lá, tá aqui a tomada de USB. Você coloca um suporte de celular em cima, passa a fiação por aqui, plugou aqui, você pode viajar ouvindo sua musiquinha, vendo as instruções. Os caras estão se adequando, né, cara? Exatamente. A Harley tá se adequando mesmo à necessidade dos motociclistas, exatamente, né? Exatamente. A intenção é não ser mais motos de fim de semana. É ser uma moto que você acordou, quer trabalho de Harley. Perfeito, Raimundo. Você vai tranquilamente, vai ouvindo sua música e com muito conforto e segurança. Gente, tem uma textura aqui. Isso aqui tem uma textura diferente. Sim, sim, sim. Que vai até aqui embaixo, cara. Exatamente. Eles fazem um misto, né? Que louco, tem meu uma irmão. Agressividade, que sofisticação. Louco. Gostei, viu? Observe que a Harley é extremamente detalhista em tudo. A maior parte dos componentes você vai achar o body shield. Sim. Você vai encontrar uma alusão a Harley Davidson. Até mesmo no próprio pneu da aqui. Moto. Se você observar aqui, ó. Body shield da Harley. Vai estar aqui no pneu. É mesmo. O pneu é um pneu que é fabricado pela Michelin para a moto. Sim. Então, você pode até encontrar esse mesmo pneu com a medida parecida, mas esse aqui é feito para a moto, para a velocidade que ela vai trafegar, para a carga que ela vai andar.
Então tudo nessa moto é pensado para ser muito durável. Então vamos lá. São 16 ou 14 quilos? São 16 quilos de torque. 16 quilos de torque. 3.500 é equivalente a um SUV, sim, sei lá, um SUV pequeno. Sim, é um carro turbo moderno. Um carro 1.0, 1.4 turbo, mas não, mais esses ou menos... SUVs pequenos não valem, não? Sim, um carro de motor grande chega nessa faixa de torque. Um carro de alta cilindrada. 290 e alguma coisa de peso. 295, é uma relação muito interessante. Caramba, cara. É uma moto que ela é feita para ser realmente divertida. E o mais legal, que eu mais gosto dessas motos, que apesar de todo esse torque, apesar dessa cilindrada alta, ela continua sendo uma moto muito fácil de andar. O pulso do acelerador dela é bem longo. Então não é uma moto 880, é uma moto que ela só se adequa ao seu estilo de pilotagem. Se você quiser andar tranquilo, você vai usar o pulso do acelerador, você vai andar na cidade, você vai fazer sua ultrapassagem. Agora, se você quiser brincar, você tem carro pra enrolar. Gostei. Cabo, ela... expressão, né? Porque é acelerador eletrônico. É eletrônico, né? Aqui, ó, galera, não tem cabo não, tá? Ó, é acelerador eletrônico. Não tem cabo. É, isso também é mais uma vantagem, mais, né? Uma menos vantagem. Troço pra menos ficar... Menos troço, exatamente. É, o cabo, é, ele, com o tempo, ele, você precisa fazer a manutenção, regulagem, que é uma coisa que é utilização mais livre. Vai estar sempre assim pronto para você usar. Ela tá então mais barata do que uma Fatboy. Tá o mesmo preço. Hoje, mas tem a Fatboy mais cara, 79. Tem a Fatboy 114. Ela é o mesmo valor da 107. Tá, mas o motor dela qual é? 107 ela ou é 114? A Harley faz isso para você. É mais barato. É porque é vendedor, pô. Ele diz, peraí. É mais barato, pô. Isso. Peraí, cara. Traz uma dificuldade porque o cliente chega aqui e não sabe mais o que vai levar. Cara, 114, bicho. A moto é mais fininha, a moto é mais leve. Exato. Tem 1.8, 16 kg de torque. Que loucura, cara. Mais barata do que aquele trambolhão ali, que eu acho lindo. Não, eu gosto. Eu gosto. Xandão, um beijo pra você. Eu sei que você gosta também. Mas assim, cara, isso aqui é meu próximo, velho. É a próxima. É a próxima. É um custo-benefício excelente. É a próxima. Você vai estar com 114 por um valor de Fatboy 107. Então a proposta dela é bem interessante. Então essa aqui é a Harley Davidson Lowrider. Exatamente. Beleza. Lowrider S. S. 114. Porque lá nos Estados Unidos existe a Lowrider sem o S, que é uma moto mais clássica, com cromado, com uma roda mais conservadora. Bom. Essa aqui é queridinha, Bob, né? É. Queridinha, Bob, custo-benefício excelente. Excelente, essa moto custa R$66.990 e até o final do mês, chegando aqui no Nearby Harley Davidson, a gente consegue fazer essa moto por R$62.990, mas tem que ser até o final do mês. À vista ou financiado? À vista ou financiado, show. O cliente escolhe. Show. Entrada, eu vi que vocês têm uma entrada de 15 mil. Dá pra fazer sem entrada também. Mas aí o juro sobe, tio. Dá pra fazer. Agora sim, nós temos uma grade de tabelas. Vocês têm um juros massa, vocês têm um conjunto de 0,99, tá show. Tá 0,99 a partir de 30% de entrada. A gente consegue fazer em 48 vezes, no máximo, e dá para fazer com a primeira parcela com 90 dias de carência para realizar o pagamento. Para todas as motos aqui dentro, sendo que esse modelo aqui, essa aqui já está vendida, mas... Fat Bob 107, R$66.990 por R$62.990 até o final desse mês de dezembro. E é um excelente custo-benefício, sai muito. Sai muito. Né? É uma moto porradona, grandona, isso, imponente, motor 107, vibra menos muito também. Muito menos. E linda. Linda. Essa moto está trazendo muita gente nova para a marca, justamente por conta desse design dela, que é extremamente agressivo. É. Eu costumo dizer que essa moto só se parece com ela mesma. Então ela tem características específicas da Fat Bob. Tem esse pneu bem grande na dianteira e na traseira. Ela vem esse estilo Bobber, né? Aquele pneu bem grande, sim, bem alto. A moto é uma moto curta, ela tem um trecho curto, então quer dizer que é uma moto que ela é muito ágil, ela aponta muito rápido. Bengalas invertidas lá na frente. Os freios, os discos são duplos da marca Brembo. Brembo, tá, pessoal? Ela acelera muito, ela freia muito também. O farol full LED. É Brembo mesmo, tá? É não Brembo. É o Brembo linha secundária, não. Exatamente, é Brembo mesmo. O que eu gosto dessa moto ali, ó. Farol full LED. Esse farol é uma obra de arte. Quanto mais você olha pra esse farol, mais detalhes você vê nele. E ele é extremamente funcional, faz um tapete branco na sua frente. Caramba, cara. Eu torci o nariz quando eu vi esse farol, mas hoje eu tô. É.
hoje eu tô gostando bastante. Exatamente, é uma moto muito imponente, muito imponente. Ela já vem com o banco do garupa, vem com as pedaleiras aqui, do garupa aí. Eu achei muito bonito essa estética nova do escapamento que eles deram. Isso, é bem agressivo. E aquele para-barro ali atrás. Exatamente. Ficou muito agressivo, eu, cara. Eu costumo dizer que essa moto é um projeto pronto. Normalmente o pessoal que compra o Augusta e pensa em modificar, pensa nisso. Você olha, galera, um paralama. A luz traseira é isso aqui, galera. Exatamente. Ele tem que as duas show. Funções, é freio e também os alertas. Full LED. Gente. E é um preço legal. Exatamente. Para uma moto desse porte, o preço está muito bom. R$1.745. É uma moto que também eu penso no futuro. Exatamente. Tá? Penso muito mesmo. Boa para a cidade. É. Muito boa. Ela tem comandos avançados. Então essa moto ela é muito boa para quem tem uma estatura muito alta ou uma pessoa baixinha também, porque ele é um avançado, mas não é um avançado que você vai tão esticado. Sim. Você não vai em C nessa moto, você vai com o pé projetado para frente, mas o joelho flexionado e não vai tão curvado para frente. É uma moto muito boa para andar na cidade. Raimundo, eu se der a gente fica aqui uma hora, mas eu quero receber minha moto. Vamos nessa, essa é a melhor parte. Vamos lá. Essa tá onde? Vocês já deixaram pronto? Eu mostrei pro pessoal. E eu acho legal esse carinho que vocês têm pelas pessoas que compram, né? Os proprietários, né? A família. Quando vocês fazem essa preparação aqui, claro, eu sou da casa, mas tem toda a folia de bater o sino. Isso. Nos sábados, vocês também preferem até que faça as entregas aos sábados. Isso. O sábado é mais legal, porque casa cheia. É, eu preferi pegar na sexta-feira. É, mas sempre tem festa aqui de entrega aos sábados. Exatamente. Eu acho muito legal isso, cara. Eu acho isso um carinho que se tem com os clientes, né? Os caras que entram realmente para viver essa experiência. Exatamente. E aí vamos lá, vocês vão assistir agora. Agora eu vou dar um corte. Porque vocês vão assistir o vídeo de ativação dessa moto, tá? Vocês vão assistir a ativação dessa moto e aí a gente volta aqui para o Raimundo fazer a entrega técnica. Tá bom? Mas aí vou fazer o seguinte, melhor, como o vídeo já tá longo, vocês vão assistir isso numa segunda parte. Eu vou postar isso no mesmo dia, mas vocês vão assistir um outro vídeo que vai ter a entrega técnica, depois daqui vai ter a entrega técnica, vocês vão assistir um outro vídeo, tá? Mas agora, pra gente fechar, vocês vão acompanhar a entrega técnica, tá bom? Valeu, segue aí.